Ganhou o Prémio Gazeta de Rádio 2011, atribuído pelo Clube de Jornalistas.
O mais significativo prémio para os profissionais da comunicação social distinguiu a reportagem Caia Líbia sobre os primeiros dias da revolta em Benghazi e o trabalho de Descobrir a Liberdade, assinalando o júri a qualidade, densidade informativa e o estilo sóbrio e competente do jornalista da Rádio Pública, condição José Manuel Rosendo Sobrinha e defende. A Câmara Municipal de Palmela, reunida a 4 de julho de 2012, congratula-se pela atribuição do Prémio Gazeta a José Manuel Rosendo e manifesta ao jornalista palmelense votos de muitos mais sucessos profissionais no exercício de um serviço público tão fundamental à defesa da liberdade e da democracia. Senhores Vereadores, pergunto-se sobre este voto. Sr. Vereador José Correia, tem a palavra, por favor. Obrigado, Sra. Presidente. Cumprimentar, Sra. Presidente, Senhoras Vereadoras, Srs. Vereadores, e para todos os presentes, em particular, e até por este primeiro assunto particular, os membros da comunicação social, eu conheço o José Manuel Rosendo há muitos anos e gostaria de sublinhar, estamos de acordo, obviamente, a votar este com uma satisfação e com um prazer muito grande, votar este voto de louvor e, portanto, congratular-nos em ele ter, o José Manuel Rosendo ter sido distinguido com este prémio, porque o José Manuel Rosendo faz parte, quanto a mim, de uma geração de jornalistas, vindo da antiga Emissora Nacional e era RTP, mas também do Diário de Lisboa e do Diário Popular, faz parte, dizia eu, de uma geração de jornalistas, que eu acho que é um bom exemplo para os jovens jornalistas atuais, que no exercício da sua profissão sempre deram, ao informar criticamente, a predominância sobre o transmitir que hoje é uso corrente na comunicação social, com exceções, louváveis exceções, mas com exceções e que não é infelizmente a regra. E portanto, nós gostaríamos de sublinhar e particularmente congratular-nos por este profissional, muito profissional, que é o termo bem adequado, profissional da comunicação social, ser natural do Conselho e continuar a ser distinguido. E esta manhã, por acaso, estive a ouvir uma reportagem sobre o Iraque e, portanto, é de facto muito grato termos profissionais da comunicação social que têm essa preocupação de estar sempre a questionar o acontecimento e não a alterar o acontecimento, como por vezes acontece. Portanto, era esta a referência que nós gostaríamos de fazer e ao José Manuel Rosendo lhe passar os parabéns e para que continue a exercer a sua profissão tal como tem feito e dando esse exemplo a todos os seus camaradas Senhor, muito bem. Senhores vereadores, votamos então. Quem vota contra, quem se abstém, quem vota a favor, aprovado por unanimidade este voto. Pela minha parte, disse, pergunto aos senhores vereadores, Sr. Vereador Álvaro Marques, queria também partilhar algumas informações. Muito obrigado, Sra. Presidente. Permita-me, começo por cumprimentar cordialmente todos os presentes e também aqueles que nos acompanham mais à distância. E pedi a palavra para partilhar aqui uma informação útil para todos os municípios, em particular para os residentes na zona de Brejo do Aço. Efetivamente, vamos ter necessidade de proceder à introdução do abastecimento de água, com o objetivo de proceder a ações de beneficiação e manutenção do equipamento eletromecânico da Estação de Tratamento de Água de Piscana. E esta introdução é inevitável. A zona afetada será essencialmente a zona de Brejo do Aço. Conseguimos circunscrever a interrupção ao período de uma hora, portanto, entre as 23 e as 24 horas do próximo dia 9 de julho. E como nota complementar, para além de referir que é necessária alguma compreensão para estes trabalhos, mas sobretudo porque são ações que vão promover uma melhor qualidade na preservação da qualidade da água distribuída e também uma melhoria no serviço prestado, são trabalhos que decorrem no âmbito do projeto FAP, que aprovámos aqui em Câmara,
que diz respeito à instalação de variadores de velocidade, arrancadores suaves e baterias de condensadores com compensação de fator de potência, que visam precisamente reduzir os elevados custos energéticos nas ETAs, e que tivemos em consideração os transtornos que os portos de fornecimento geralmente produzem, e tivemos todo o cuidado em circunscrever isto a uma hora, por forma a que a indústria, o serviço e a população em geral na zona sejam minimamente afetados. Tivemos também, naturalmente, contar com a colaboração da empresa que se predispôs a fazer esta intervenção neste período não curto. Portanto, fica aqui a nota de uma espécie de um bom pedido, uma causa perfeitamente atendida. Sr. Gerador, mais alguma questão neste período? Aliás, outras questões, não havendo mais informações, outras questões, por favor, neste novo período. Sra. Gerador, boa tarde, Sr. Presidente, Sr. Vereador, Srs. Vereadores, Comunicação Social, Técnicas e Técnicas Presentes, e também quem nos ouve lá em casa. Gostaria de fazer uma nota com duas perguntas e que se prende com o seguinte. Relativamente à folha informativa das obras em curso do Centro Histórico, gostaria de perguntar, Sra. Presidente, se pode fazer um pequeno balanço das reuniões com moradores e com comerciantes que desde a organização de Câmara não tivemos a ocasião. Também perguntar se há articulação com as forças de segurança e com os bombeiros também se encontra tendo encontrada. Se as formas de divulgação, quais são as várias formas de divulgação que estão previstas? Note, por exemplo, quem vem, quem segue a entrada pelo Retiro Azul, poderá não estar devidamente informado se estão previstas placas ou outro tipo de informação. Isso também será na comunicação social devidamente divulgado. Portanto, era sobre as formas de divulgação, sobre estas reuniões, digamos, com as forças vivas e com os moradores e com as forças de segurança. Relativamente aos estaleiros das obras, necessários, se também não deveria ser contemplado quais são as suas localizações, as suas localizações. Nunca está previsto em plano nenhum, não é? São necessários com as condições de segurança. Pronto, espero que eu coloque todas as questões, Sr. Presidente. Pois era relativamente. Eu em maio, no passado de maio, questionei o Sr. Questionei a Câmara, e mais concretamente ao meu vereador Adil, que não está hoje, relativamente a duas resoluções da Assembleia da República, a 56 e a 57 de 2012, 27 de abril, que diziam respeito, que dizem respeito à criação de instrumentos de acesso, garante o acesso ao pequeno almoço aos alunos mais carenciados no ensino obrigatório e uma refeição matinal. É previsto, principalmente no 57, não, no 56, a articulação com as autarquias para a criação de mecanismos de reforço do apoio social direto ou indireto às famílias mais carenciadas do plano alimentar. Na altura, eu questionei se havia algum plano, se existia algum plano. Lá compreendi que, eventualmente, fosse ainda muito cedo para ter qualquer plano no terreno. De toda a maneira, há cerca de 15 dias vi nos jornais nacionais que a primeira parte deste plano já estaria no terreno, devidamente implementado, e já uma avaliação no todo nacional. Como era no todo nacional, não pude inferir relativamente ao Conselho de Balneário. O que eu pedia neste momento era o que é que já existe no Conselho de Balneário, se a tal aplicação no terreno, no todo nacional, se incluía todos os conselhos ou não, e que balanço
é que se pode fazer, se é que se pode fazer. E uma terceira questão tem a ver com o dispositivo de combate a incêndios. Este ano, portanto, extintos os governos civis e que estão submetidas a outras instâncias, digamos que não só o dispositivo, a sua disponibilidade e os meios, perguntar relativamente àquilo que é conhecimento da Câmara, se há ou não meio ou meios aéreos disponíveis no distrito, nomeadamente para a Serra da Rábida, que é aquilo que nos diz respeito, para a zona protegida, se também há este ano pré-posicionamento de meios ou não, e que tipo de articulações, ao fim e ao cabo, em conta da situação sobre o dispositivo nas áreas que nos dizem respeito, nomeadamente à área protegida. Obrigada, Sra. Vereadora. Bem, então, começando, em relação à questão da educação, penso que não temos cá ninguém que acompanhe este projeto. E não, mas não acompanha este projeto, não tem nada que nos possa adiantar, mas não. Peço por favor. Nós, no entanto, não temos mais informações relativas ao canal nosso, portanto, não foi concretizada. Sim. Já sabemos aquilo que nos foi dado a conhecer, não foi concretizada, não chegou a ter. Outras indicações que vão ter ser concretizadas. Eu pedi à senhora vereadora que remetesse este assunto para a próxima reunião, que já estará a fazer um projeto institucional. Eu não sei, sinceramente, não tenho informação para. Pois, não tenho mais informação, nomeadamente, porque tenho conhecido no todo nacional. Portanto, pedia que esta questão pudesse ser colocada para os jovens vereadores numa próxima reunião. Em relação às questões do centro histórico, a intervenção, a fundação, etc. Depois a vereadora Adília, gostaria de dizer adiantar alguma coisa, mas começo com esta semana, só o que eu posso dizer sobre isto é as reuniões, de facto, que os moradores fizeram semana passada, moradores e comerciantes, foram reuniões muito objetivas, muito concretas, penso que contribuíram para elucidar as pessoas relativamente, por um lado, aos objetivos da intervenção, por outro lado, ao seu faziamento, não é? Uma grande preocupação das pessoas era ficarem completamente sem acesso até à sua casa, à sua porta, ao seu comércio. E eu julgo que, quer da explicação que foi dada, quer dos contactos que têm sido estabelecidos diretamente com os técnicos que acompanham as obras, quer através destas pequenas folhas informativas que nós vamos fazendo, eu penso que hoje está mais claro para a população que estas obras acontecem faseadamente, ou seja, não acontecem ao mesmo tempo em todas as ruas e portanto, não impossibilitam totalmente a circulação e que há sempre um acesso relativamente próximo da sua rua, mesmo quando ela está inacessível. Depois, em relação à sinalética, nós estamos dentro do plano de sinalização da obra, do plano de acompanhamento. Estão a ser feitas ainda algumas novas placas, por exemplo, desta questão concreta que a senhora vereadora na cidade colocou, esta localização concreta. Eu tinha, aliás, acabado de pedir isso à vereadora Adelia, que é um ponto que ainda não está completamente resolvido e que vai ser melhorado, que é justamente a entrada a partir do Retiro Azul, não é? Não nos dá logo a percepção sobre o que se passa mais à frente. Depois, à frente, somos obrigados a dizer quem quer vir para a Câmara Municipal, para a Igreja, para o cemitério, por aqui, seja, enfim, as pessoas que entram, no fundo, dentro do centro histórico, só quando chegam acima ao mercado é que percebem que têm de voltar a sair, não é? Porque dificilmente se conseguem dirigir à Câmara, à Igreja, ao Castelo, por aquela rua. Portanto, nós estamos a fazer, de facto, mais placas e uma delas será colocada justamente forma mais visível lá embaixo da zona do Chapéu da Maria Primeira. Portanto, da Maria Segunda. Esse é um aspecto. O outro aspecto, que é a questão da articulação. Portanto, há um plano de obra que foi devidamente articulado com os bombeiros por um lado, com a GNR por outro, e que está permanentemente a ser acompanhado, monitorizado, não é? Ou seja, aquilo que vai acontecendo ao longo da obra,
vai ser partilhado com estas forças, nomeadamente com as forças de segurança, mas também com os bombeiros, para qualquer intervenção que seja necessária, urgente, emergência, etc. Portanto, eu julgo que as pessoas também já perceberam que, de facto, exatamente porque a intervenção tem muitas fases diferentes, quer dizer, não haverá um tempo longo de inacessibilidade. Quer dizer, há constrangimentos, neste momento a obra já começou, há constrangimentos, não é? Mas não se pode dizer que se esteja impedido de chegar a casa. Portanto, eu penso que as coisas, desde o ponto de vista, estão a correr, não sei se vai durar eu e ou a empresa de lá, se querem acrescentar alguma coisa que eu tenho a dizer. Boa tarde a todas e a todos. Em primeiro lugar, dizer que portanto, não tenho muito a acrescentar às questões que a senhora Presidente já justificou e acrescentou, mas dizer para além destas folhas informativas, que pensamos que é mais eficaz, em alguns casos, ser casa a casa, que vai dar mesmo, neste caso agora foi feita a comunicação para o porte da estrada, da rua, depois sobre a água irá ser feita outra comunicação. Para além destas folhas informativas, também o Boletim Global pretende dar a tempo de conhecer a todos os moradores do Centro Histórico, caso a caso, todos os planos que aqui falamos, sobre os saleiros estão perfeitamente identificados e foi um plano que eu já tinha visto aqui numa reunião anterior, um plano que fomos trabalhando com as forças de segurança e com os nossos serviços, mesmo antes das obras estarem aprovadas. Um dos nossos objetivos era não demorarmos tempo nenhum, ou seja, demorarmos o mínimo de tempo para pôr o terreno. Portanto, agora foi praticamente colocar as empresas e iniciar a respectiva obra e o respectivo estaleiro. Pronto, é o que agora devo dizer. Nós vamos ter que ter alguma calma e alguma paciência, porque é impossível haver obras no centro histórico sem alguma privação, naturalmente. Alguns incógnitos, mas eu acho que o valor principal será a obra depois de ser. Muito bem. Então, sobre a questão concreta da proteção civil, eu não sei se o Dr. Paulo Pacheco tem mais alguma informação, porque não é nomeadamente sobre o dispositivo, bem concreto. O dispositivo desde que é a nível de que não há alterações. Portanto, contamos com os mesmos meios, não é? É o comando explicado. O velho procedimento vai depender. Mais alguma questão, senhores vereadores, nesta fase? Se não houver, passamos... eu esqueci de dizer uma coisa que é importante, aliás. Nós iniciámos ontem, nós no município de Palmela, não é? Na medida em que temos participado numa deliberação política que integra a Câmara Municipal, a Câmara Municipal, junto ao Secretaria, e com essa divulgação começámos ontem a abordagem aos grupos parlamentares, quer dizer, vimos, a abordagem já começou, as reuniões já começaram ontem. Começámos ontem, tivemos a primeira reunião, neste caso aconteceu com um parlamentar do Bloco de Esquerda, para a apresentação das razões que estão associadas à nossa petição. Aproveito para dizer que nós iremos entregar a petição na próxima semana, vamos convidar depois os senhores e os senhores jornalistas para nos acompanharem nesta entrega formal da petição na Assembleia da República e portanto, cumpriremos assim o requisito que é necessário. Por um lado, temos 4 mil assinaturas que permite pedir a discussão em plenário daquela petição. Por outro lado, cumprimos com o prazo que permitirá o agendamento desta discussão durante o ano, este ano ainda. Portanto, temos essa expectativa, estamos neste momento a sensibilizar todos os grupos parlamentares para a importância dos nossos argumentos, quer dizer, não só para a nossa posição relativamente à lei em geral,
como também para a importância dos nossos argumentos em relação ao nosso conselho em concreto contra a extinção de qualquer freguesia. Pronto, e era isto que eu queria dizer por hora. Se não houver outras questões, nós se calhar passamos, temos duas datas para apreciar, uma delas, nomeadamente a ata número 1, a ata número 8, que não será votada pelo Sr. Vereador Fonseca Ferreira, que não estava, não é? A ata número 9 é votada por todos nós. Se tiver que estou a começar alguma questão, quero colocar em relação às nossas atas. Não haver poder votar, quem vota contra, quem se abstém, quem vota a favor, aprovados por unanimidade. Eu tenho uma proposta que é da responsabilidade da educação, na ausência do Sr. Vereador, a minha proposta passa a apresentar. Trata-se do aditamento ao grupo de educação celebrado entre a Direção-Geral de Educação, o Instituto de Segurança Social e a Câmara Municipal no âmbito do programa, ou para o Programa de Expansão e Desenvolvimento da Educação Pré-Escolar. A educação pré-escolar constitui a primeira etapa do processo de educação ao longo da vida, favorecendo a formação e o desenvolvimento equilibrado da criança, tendo em vista a sua integração em sociedade e preparando-a para uma escolaridade bem sucedida. A educação pré-escolar, da rede pública, integra a componente educativa, que é gratuita e da responsabilidade do Ministério da Educação e Ciência, e a componente de apoio à família, da responsabilidade do município, a qual compreende os serviços de alimentação e as atividades de animação socioeducativa, sendo esta última comparticipada pelas famílias, de acordo com as respectivas condições socioeconómicas. O acordo de cooperação tripartido, firmado entre a Câmara, a Direção Regional de Educação e o Centro Regional de Segurança Social, estabelece as condições relativas à participação do município no Programa de Expansão e Desenvolvimento da Educação Pré-Escolar, de acordo com os princípios consagrados na Lei Quadro da Educação Pré-Escolar e no protocolo de cooperação celebrado entre o Ministério da Educação, o Ministério do Trabalho e da Solidariedade Social e a própria Associação Nacional de Municípios. Os elementos constantes do referido acordo são atualizados anualmente, constituídos enquanto aditamentos, onde são pedidas as alterações ocorridas em cada ano letivo. Os dados em questão relativos ao ano letivo 2011-2012 foram previamente promulgados pela Direção-Geral de Educação. E, portanto, assim sendo, propõe-se a aprovação do aditamento ao acordo, consubstanciado nos quadros que temos em anexo e que fazem parte desta proposta e que basicamente atualizam as escolas e o nome dos respectivos agrupamentos, como temos este nível de ensino a ser administrado, e portanto não se aplica ao protocolo. Senhores Vereadores, por esta proposta, como a Sra. Vereadora Nutra, por favor. Senhora Vereadora, Sra. Presidente, continua nos anexos a surgir o Jardim de Infância do Terreno como assistente nas acervos para todas as falências. Para todas, não é? Sem exceção. Queria pedir um ponto da situação, portanto, não vai haver, não havendo acordo, não vai haver o Jardim de Infância do Terreno. Qual é a situação? A outra que já tinha levantado também no ano passado prende-se com o bairro Alentejano, em que aparece de facto com 25 crianças para a partida educativa, com 21 crianças para o fornecimento de refeições e depois sem prolongamento. Portanto, continua imutável estas 25 crianças que têm todas a voz e, portanto, nunca são integradas porque não há necessidade, mantém-se a não necessidade. É que é um quadro típico que corresponderá eventualmente a uma dinâmica própria, mas é estranho que de ano para ano não haja quaisquer alterações relativamente à necessidade de algumas destas crianças que haver prolongamento. Não sei se posso fazer alguma pergunta, dirigir alguma destas perguntas mais concretas à nossa técnica, faz favor. Em relação ao Bairro Alentejano, não podemos ouvir uma peça, desculpa. Em relação ao Jardim de Infância do Bairro Alentejano, nós, no início de cada
ano letivo, nós recebemos e fizemos reuniões com todos os encarregados de educação, das 25 crianças inscritas e a frequentar a educação pré-escolar, no sentido de esclarecer todas as questões relativas ao planejamento horário, uma vez que são os pais que têm de manifestar essa necessidade. Até ao momento, de facto, não foi possível organizar um grupo de crianças cujos pais não. Desculpa, mas como disse no início de cada ano, é que ainda não fizeram reunião. Nós, no início de cada ano, é tipo, em setembro, todos os anos, na primeira reunião de pais, antes do início das atividades educativas, nós vamos à primeira reunião e, junto dos pais, esclarecemos alguns pontos, porque os pais fazem inscrição nos agrupamentos e podem haver alguns pontos que não foram esclarecidos nos agrupamentos no momento da inscrição. E, portanto, nós vamos a essa reunião, vamos a fichas de inscrição. Isto pode ser alterado nessa altura. Claro, claro, todos os anos nós recebemos inscrições e tentamos perceber e esclarecer e tentamos mostrar todos os benefícios deste, para aquelas famílias que necessitem até ao momento. Nós já estamos intenções de frequência por parte daquela atividade. Não quer dizer que fosse alguém durante a próxima vez? Exatamente. Recordar que a REM do Conselho de Palmela encontra-se publicada através da resolução do Conselho de Ministros número 3696, desde esse ano. A linha de água em causa está classificada como REM, de acordo com o traçado registado na Carta Militar, mas trata-se de um traçado que se encontra desatualizado e desfasado da realidade existente no terreno em número 0. A discrepância identificada e que se pretende agora corrigir toca a transposição das bases gráficas e metodologias de trabalho utilizados na época da elaboração do Plano Diretor Municipal para os meios atuais, que hoje têm mais rigor e precisão, que facilitam a interpretação cartográfica e o cruzamento de vários fontes de informação de forma mais clara. Por outro lado, de acordo com o Decreto-Lei nº 166 de 2008, de 2 de agosto, da REN, o enquadramento legal da correção em causa é dado por uma das alíneas do artigo 19 e refere que as correções materiais de limitação da REN são admissíveis
para efeitos de, nomeadamente, correções de erros materiais, patentes e manifestos na representação cartográfica. Assim, de acordo com esta legislação sobrecitada, as correções materiais à REN podem ser promovidas pelos municípios em simultâneo com a elaboração do Plano Municipal de Ordenamento do Território, que é este o caso. Já agora, referi também que a habilitação da REN elaborada simultâneo com o Plano Municipal de Ordenamento do Território determina a revogação e consequente atualização da Carta Municipal da REN. Na instrução do processo para esta correção material, recorre-se por indicação da própria CCDR um conjunto de elementos que fazem parte de uma checklist, que nós até estamos a fazer na instrução por excesso, e face ao exposto, propõe-se que seja deliberada a correção material à linha d'água inseridas na área de intervenção do plano pormenor do Bacelos, Vala da Quinta de Anjo, conforme elementos anexos ao obrigo do artigo 19 do Decreto-Lei 166/2008, 22 de agosto, para efeitos de instrução do processo próprio, a acompanhar a proposta de plano da Conferência de Serviços. Estamos nessa fase e pretendíamos aproveitar já isto para fazer esta correção. Não sei se vale a pena avançar para a seguinte, porque, digamos, os considerandos são os mesmos, só o objeto é que é diferente. Trata-se, neste caso, da correção material da delimitação da REN no âmbito de elaboração do plano de urbanização de cabanas, também na freguesia de Quinta de Anjo, nomeadamente dois troços de linha d'água, conhecidos como a Ribeira Quinta do Castelo e a Ribeira de Rio de Lagos. Os considerandos, fundamentos, são os mesmos, portanto, para a consideração da disposição dos procedimentos. Muito bem, senhores vereadores, então, sobre estas propostas, por favor, alguma questão, senhores vereadores? Muito obrigado, Sr. Presidente. Sobre esta proposta, só duas questões. A primeira é dizer que aquilo que é proposto tem toda a propriedade, portanto, trata-se de ajustar a habilidade a desfazamentos cartográficos, que, com certeza, de acordo com os levantamentos para o feito, são evidentes, em termos das propostas que nos são apresentadas, são evidentes. E, portanto, está absolutamente correto aquilo que é proposto. A segunda questão que eu gostaria de salientar é que trata-se de duas propostas que estão muito bem instruídas, estão claras, estão bem fundamentadas, quer em termos de direito, quer em termos de facto, e, como tal, congratular-nos com isso e, obviamente, dizer que aprovamos estas duas propostas. Votamos, na verdade, senhores vereadores, tem voto contra, quem se abstém, tem voto a favor, aprovadas por unanimidade. Com isto terminamos as nossas propostas, esta era uma opinião pedida da nossa parte. Pergunto, contudo, aos senhores munícipes se desejam usar a palavra, que o final da reunião é dedicado à participação, quem quiser, também por apresentar alguma questão. Faz favor, só pedia que falassem no microfone, que essa conversa não ficasse. Das estradas, o pendrafial que se encontra
essa estrada e que neste momento novamente está obstruído, começa a obstruir o passagem dos veículos. Nossos planos e os retrovisores dos nossos carros, mais uma vez, começam a obter nesse candeal. Também solicitava a atenção se será possível remarcar a estrada, os passos contínuos, principalmente nas curvas, porque há muitos automobilistas que cortam as curvas e põem em causa a segurança de outros automobilistas que se curvam. Portanto, esta estrada é a própria berma da estrada. A berma da estrada é o traço de um branco, então nos dias que chove muito, nos dias em que está no voo, é quase imperceptível ali a delimitação da estrada. Mas, de facto, o eixo da estrada é o mesmo que o branco. Também gostaria de perguntar relativamente aqui uma pequena questão. No cruzamento junto ao circuito de manutenção que existe no Quinta do Anjo, quando nós circulamos, estamos a entrar, digamos, no Quinta do Anjo, e esse cruzamento tem uns novos, ao virar à direita para o circuito de manutenção, temos uma passagem de peões que é regulada por sinalização luminosa. 10 metros, 15 metros à frente, temos uma passadeira normal, uma passadeira quase frente à entrada do circuito de manutenção. E eu parece que são essas duas situações não estão corretas da altura. Se temos algo que regula com semáforo a passagem dos carros e também permite a passagem dos peões, portanto, logo que temos 10 metros e temos uma passadeira, penso que essa passadeira não faria falta naquele ciclo. É uma questão que eu gostaria de fosse a vista. Também gostava de perguntar se a ligação do Quinto do Anjo, digamos, ao espaço da Alta Europa, em termos gerais, aquela estrada de montanha, para quanto o seu alargamento e a sua beneficiação, porque nós verificamos que houve a nova ponte sobre a autoestrada. E aquele traçado que foi feito é, digamos, que é corretíssimo. É pena é que só pelo espaço da ponte não tenha sido prolongado para os 2 sentidos para a sua aproximação. Também quem se desloca da Quinta do Anjo em direção, digamos, à Autoróvia, ao passar a ponte, há ali um estreitamento da via pública. Esse estreitamento acho que merecia, para quem desconhece, ali um sinal de estreitamento dessa própria via, porque antigamente ela via na antiga ponte, quando ela era estreita e a ponte fica sinalizada por outras pessoas. É um pequeno pormenor, mas que há pessoas que já tinham passado, os meus, que vêm pela primeira vez, e essa situação não se chama atenção em termos de segurança para o governo. Também gostaria de levantar aqui uma questão. A nova rotunda que está à entrada da Quinta do Anjo, e depois ao espaço que eu trouxe vier, que vai até à nova ponte, onde está um espaço que foi ocupado uma vez a construção, quando ali a policiar da autoestrada, e essa parte da estrada. Está-se a referir ao. À estrada que vai sair da Quinta do Anjo para a opinião novo, exatamente. Após a rotunda, nós temos um pequeno espaço de estrada que é constantemente alagado. Eu tenho várias fotografias, de que qualquer pequeno tal de chuva que se provoca com um alagamento. Eu já verifiquei o terreno, o declive, as chuvas vêm do terreno e não há possibilidade de subir o perfil da estrada, deixar bicicleta, que são as partes ali mais prevenidas neste momento. Tenho outros postais, mas deixaria para outra vez. Obrigado pela vossa atenção. Muito obrigada também. Não vou iniciar algumas questões para comentar neste período, como sabem, é prioritário aos municípios. Não havendo, nós vamos procurar responder, essencialmente o pedido de ajuda ao Sr. Vereador Álvaro Marques, que tem acompanhado todas as áreas. Todas as questões na prática que aqui foram referidas pelo senhor. Senhor Vereador, por favor. Obrigado. Então, relativamente às questões colocadas pelo nosso município de Oliveira, quanto à abertura
da acessibilidade de, à escola secundária de Pinhal Novo, em virtude das obras entretanto realizadas. É conhecida, é conhecimento público, a suspensão das referidas obras. Eu esclareceria que não temos propriamente nenhum conflito com a parte escolar. Nós apenas exigimos aquilo que é do interesse público, que é que a acessibilidade para aquele novo arruamento que foi feito à revelia da consulta da Câmara Municipal tenha o mínimo de condições de segurança, nomeadamente uma caixa de espera para autocarros escolares, para autocarro no circuito urbano, uma passadeira sobrelevada. Quanto ao resto, nós damos de barato a destruição de um troço de zona ajardinada do município, porque consideramos que um investimento daquela natureza, com uma entrada com alguma dignidade, vale a pena sacrificar um troço de espaço. Agora, nós discutimos e até já reduzimos algumas exigências no projeto de intervenção para aquela nova abertura da escola. Acontece que não conseguimos ter qualquer contacto com a parte escolar de há 2 meses desta parte. Os meios que enviamos, o Sr. Diretor do Departamento de Ambiente e Infraestruturas tem mantido, quer com responsáveis da parte escolar, quer com as empresas projetistas que trabalhavam com a parte escolar, enfim, da outra parte, só temos tido o silêncio. E mais não diria, porque há questões entre a empresa projetista e o parque escolar que estão a ser dirimidas, mas nós também gostaríamos de chegar ao início do ano letivo e ter aquela zona urbana devidamente tratada. Até porque, de outra forma, aquilo que acontece no terreno, mesmo com a distribuição de alguma calçada envolvente, com algum estacionamento calórico que se vai processar ali, quer a comunidade escolar, quer os residentes no local, vão sentir-se muito penalizados se ficarmos ali com uma solução de improviso, em vez de uma solução definitiva em que sirva todos os interesses em presença. Portanto, esperamos que haja novidades nestes próximos meses e vamos continuar a insistir. Relativamente à desmatação de pernas no caminho municipal 1029, não aconteceu porque na semana passada, quando estávamos a operar na freguesia de Poceirão, voltou a avariar-se um dos nossos corta-campos, assim toda a gente conhece, um trator que faz a desmatação. Temos neste momento ambos na oficina, esperamos voltar ao trabalho, porque temos de facto aí muito trabalho dessa natureza para fazer e temos dado prioridade às estradas municipais, embora haja outras solicitações em caminhos e aceitos. As estradas municipais são aquelas que de facto temos que ter em melhores condições de circulação, até porque o trânsito, o tráfego é muito mais acentuado. Registro a questão dos traços contínuos. Nós temos uma empreitada a decorrer de sinalização horizontal, vamos fazendo os trabalhos à medida do pacote financeiro que temos disponível e, precisamente, temos dado prioridade na impossibilidade de pintar também os traços nas berbas aos eixos da via. Começámos por três freguesias, as duas rurais e Pinhal Novo. Até setembro procuraremos fazer a parte de Quinta do Anjo e Palmela. Duplicação de passadeiras ali numa área relativamente curta. Eu confesso que isso causa alguma estranheza. Talvez uma delas já fosse pré-existente ao tratamento do cruzamento semaforizado. Vamos aferir tecnicamente se há alguma incompatibilidade, mas tratando-se ali é um eixo importante, mas não deixa de ser uma zona residencial e urbana, se calhar os automobilistas têm que dar prioridade ao peão. Mas vamos ver, porque pode haver até alguma norma técnica que esteja em incumprimento e que não se justifique. Pronto, a questão da estrada da Sete Pombos, estrada de Cabeços Ruivos. Já tivemos a oportunidade de anunciar a opção do município. É uma obra que está no nosso plano de atividades. Temos o projeto praticamente aprovado. Neste momento estamos já a trabalhar nas expropriações, e são muitos proprietários, para podermos, logo após esta questão das expropriações, poder aprovar o projeto e lançar a obra. Trata-se da estrada da Sete Pombos, uma obra estimada em 790 mil euros e que vai dar um perfil adequado.
a de cabeças ruivos. Continuará com aquela sinuosidade, mas também se conseguirmos ali uma alternância de sentidos, porque com uma beneficiada pode haver ali a transformação de um dos trouxos de sentido único, e também com o tratamento que vamos fazer das vermas, ela terá que ficar para um outro momento. Mas para já o nosso compromisso, que foi aquilo que foi validado com o município de Quinta do Anjo e também com a Junta de Freguesia, a mais perigosa e aquela que deveríamos intervir em primeiro lugar é a chamada estrada da Sete Pontas. Sinal de estreitamento vamos analisar. O lançou de água na zona, de facto, tem merecido algumas intervenções da nossa parte, além do problema de cadastro da linha de água, que não estará no local certo e possivelmente terá sido desviada por uma construção, e estamos a acompanhar isto em vários planos. Há de facto ali uma acumulação de águas que precisa de um escoamento, pode não passar pelo levantamento da estrada, pode passar pelo levantamento lateral, mas terá de ser vista também com os proprietários dos terrenos confinantes. Sr. Presidente, estes são os esclarecimentos que posso adiantar para todos. Pergunto se há mais alguma questão. Não havendo, nós vamos terminar a nossa reunião. Agradeço a sua presença, a participação. Desejo a todos a continuação de uma boa semana e depois de 15 dias teremos a próxima reunião do mês. Muito obrigada por terminar.